Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja muito bem-vindo você que está aqui neste dia de São Miguel Arcanjo, dia 29 de setembro de 2021. Hoje celebramos os três arcanjos, Gabriel, Rafael e Miguel, nosso arcanjo amado. E nós aqui estamos neste dia para encerrar a nossa quaresma. E eu quero agradecer a todos que durante esses 40 dias se dispuseram a gravar seus vídeos aí para nos ajudar com participações especiais. E você que mesmo aí no seu silêncio nos acompanhou. Então vamos terminar com este último dia da quaresma. Hoje, né, já sem a nossa penitência, porque hoje é o dia de São Miguel, então não tem penitência hoje. Então vamos agora, né, iniciar o nosso momento de oração. E em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordem de Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Que seja. Amém. Santíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Ladainha de São Miguel Arcanjo, Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois o único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas, que assim seja. Amém. Oremos. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos que, pela intercessão de São Miguel, essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém.
Consagração de São Miguel. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos. Meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e ofereço, e ponho a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo de vosso sustento, e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e minha Mãe Maria Santíssima, obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó príncipe gloriosíssimo, assisti-me na última luta e com a vossa arma poderosa lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Exorcismo de São Miguel. Rezemos. Príncipe guardião e guerreiro, defendei-me e protegei-me com vossa espada. Não permita que nenhum mal me atinja. Protegei-me contra assaltos, roubos, acidentes e contra quaisquer atos de violência. Livrai-me de pessoas negativas e espalhai vosso manto e vosso escudo de proteção em meu lar, minha família, familiares e amigos. Guardai meu trabalho, os meus negócios e os meus bens. Trazei a paz e a harmonia. Ó príncipe celeste, pelo divino poder, afastai de mim tudo que não me faz bem. São Miguel em cima, São Miguel embaixo. São Miguel à esquerda, São Miguel à direita. São Miguel à frente, São Miguel atrás. São Miguel, São Miguel, São Miguel. Aonde quer que eu vá, eu sou o seu amor que me protege aqui e agora. São Miguel, rogai por nós, que assim seja. Amém. E terminamos o nosso momento de oração, a nossa quaresma, durante estes 40 dias que nós estivemos aqui rezando. Vamos terminar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel, assistindo com vossos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assistindo-nos com os vossos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assistindo-nos com os vossos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. Levanta-se Deus Todo-Poderoso, pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel e toda a milícia celeste, sejam dispersos seus inimigos e fujam da sua face aqueles que vos odeiam. E em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.